secretário de Educação, nessa manhã, tentou explicar por que o Estado vai devolver dinheiros de financiamento do Banco Mundial, dinheiro que deveria patrocinar obras, concertos nas escolas do Estado do Rio Grande do Sul. E uma das explicações, ou a principal, é que o Estado não tem condições técnicas de desenvolver projetos, licitar e acompanhar essas obras. Pois bem, mas este é o modelo do seu governador, secretário, Eduardo Leite. É o modelo do Estado mínimo, é o modelo que não vai fazer concurso, que não vai investir em servidor. Este foi o modelo de Sartori, o seu antecessor, que não fez nenhum concurso, que desestimulou servidores, parcelou salários, arrochou salários, empurrando para a aposentadoria e sabendo, percebendo que ia perder esses recursos, que ia responder para a sociedade, mandou para as contas escolares, para as contas das escolas o dinheiro. Não sei se para esconder do balanço, para fingir que tinha déficit mesmo. Isso foi uma manobra muito perversa, porque as escolas com inúmeras necessidades, com problemas seríssimos de elétrica, telhado, muro, quadras que não existe, refeitório que não existe, com dinheiro na conta, sem orientação, com espera. Que é uma manobra perversa do governo anterior e agora o atual governo ainda demite a tal da força-tarefa, que deve ter sido um ato aí de percepção, de desespero, porque ao desmontar o Estado, eles contratam terceirizado para tentar fazer uma força-tarefa, pois Eduardo Leite demitiu os engenheiros da força-tarefa nesse início de ano. E vão devolver dinheiro. E as escolas nas condições piores impossíveis, além do arrocho salarial, do desprestígio, da miserabilidade dos seus profissionais. Então a responsabilidade é de vocês, é deste modelo de Estado mínimo. Este é o retrato deste modelo político que tenta se impor no Brasil, de Bolsonaro a Marquesan, de retirar recursos da educação, de desprestigiar, desestimular e não fazer concurso público para carreiras públicas, e que joga, portanto, a população na não alternativa, não acessar direitos e ter o pior possível em políticas públicas, como é o caso da educação, que perde recursos. A responsabilidade é de vocês, do Estado mínimo, que são incompetentes para gerir o que é público, não tem amor ao que é público, e quem paga a conta, quem recebe o mau serviço, é a população. Então, nós estamos numa campanha, numa luta contra esse modelo. Nós vamos disputar isso na semana que vem, o direito ao plebiscito, para discutir os destinos das estatais, porque é bem isso. Se desfaz das estatais, se desfaz da CE, quem é que vai responder pela energia elétrica que não chega ou pela conta que vai ficar mais alta? Nós achamos que o Estado não pode se desresponsabilizar da vida dos cidadãos e cidadãs. E é isso que eles fazem com o Estado mínimo. Passam, terceirizam e a responsabilidade não é deles. É de vocês, sim. Vocês estão devolvendo dinheiro que tinha que chegar no chão da escola, na educação.